Vai lá, grava. Vamos cantar, Léo. Bom dia! Tudo bom? Bom dia! Quem? A quem tá lá? Ah, o Marcelo hoje tá aí, Marcelão! Não tem feriado, não tem alma, né? É verdade, dia 1º é feriado. Bom dia! Bom dia! Bom dia, Marcelo! Bom dia! Tudo bom? Tudo bem? Bom dia! Você tá bem? Tudo bom. Tá bom, bom dia, bom dia. Bom dia. Tudo bom, Chuchu? Tudo bem? Bom dia. Bom dia. E Eduardo? Bom dia, tudo bom? Alô, Eduardo. E aí, tudo bom? E aí, você? Tudo bem? Gabriel. Oi, Patrícia. Oi, tudo bom? Bom dia. Tudo bom, Fabiana? Tudo bem? Tudo. Oi, bom dia. Bom dia, Rebeca. Tudo bom? Que tem não que chegou? Quem tá aí? Bom dia. Tudo bom, Cristina? Tudo bom? É. Tá. Daqui a pouco. É, tá bom. Beleza. Vai lá, Filipão. Você tá bom? Tudo bem? Bem? Tá bom. Bom dia. Ô, Gabriel. Bom dia, Gabriel. Você tá bom? É, caô. Ô, ô, caô. Ó, de diamante. Ó, de chuchu. Tá bom, chuchu? Não, Ana Paula. E aí, Léo, vamos cantar, Léo? Claro. Aí, Matheus, você tá bom, cara? Tudo bom? E aí, Douglas? E aí, Igor? Bom dia. Você tá bom? Cadê o abraço, Igor? Beleza. Cadê o abraço? Aí, registramos todo mundo aí. Quem faltou não tá, quem faltou não veio. Mas daqui a pouco chega a moçada aí. A Márcia desceu. A Priscila. A moçada tá chegando. Quem é? A Priscila desceu. A Marcinha. Olha o samba no pé. Aê, Chuchu! Vai lá, Chuchu! Olha o samba no pé! A moçada? É nosso mestre Sala, né? Nosso mestre Sala. Garoto bom! Ai, que prazer, meu! São Paulo!